Fala galera, bom dia a todos aí, beleza? Estamos aqui hoje, ó, desmontando o motorzinho do Chevrolet 1.8, certo? Aí o que vem na linha aí da Fiat, equipa aí o Siena, a Strada 1.8, Palio Quente 1.8, beleza? Vou estar explicando alguns detalhinhos deles para vocês aqui, uns detalhinhos básicos, para a gente estar conhecendo como é que é esse motor por dentro. O desenho do motor da Chevrolet é bem semelhante mesmo ao da linha Chevrolet aí. Se você comparar aí com o Celta, um motor muito semelhante a dele, né? Esse aqui é 1.8. Nós desmontamos ele aqui, ó. Esses aqui são os pistões dele, é um motor de 4 cilindros, certo? 4 cilindros, 8 válvulas, certo? Esse aqui é os pistão dele. Ele tem uma posição de montagem, se vocês observar aqui, tem uma seta na cabeça dele, quer ver? Tem uma setinha aqui na cabeça dele, é esse local aqui. Entendeu? Esse aqui é a biela dele, a biela fraturada, que ainda utiliza esse modelo de casquilho aqui, ó, que é um casquilho que tem uma quadradinha aqui, isso que a gente chama de unha, né? Casquinho de unha ainda, tem uma travinha pequena ali, entendeu? Esse aqui é o virabrequim do motor, a peça principal aí do motor, um virabrequim bem pesado, motorzão 1.8, tem uns contrapesos grandes, entendeu? Ele tem esses furos no virabrequim que é dito para lubrificação, entendeu? Entre o mancal fixo e a biela, entendeu? Possui esse furo. Esse furo é vazado, entendeu? Como vocês estão vendo. Esse aqui é o cabeçote dele, o cabeçote 1.8. Esse cabeçote aqui tem muito, vamos dizer assim, muito detalhe nele. Por quê, galera? Esse cabeçote ele empena tanto essa parte aqui quando tem superaquecimento, quanto a parte de cima dele. É um cabeçote de 8 válvulas, que é 2 válvulas por cilindro. A válvula maior de admissão é a de admissão, a válvula menor é a de escape, entendeu? Ou seja, aqui ó, 2 por cilindro, 2, 4, 6, 8, entendeu? É um cabeçotinho bom de mexer, é muito bom de tirar, mas tem toda uma ciência aí esse cabeçote. Nós vamos estar explicando para vocês, esse modelo aqui é um modelo de cabeçote que ainda se utiliza o tucho que não é roletado, entendeu? Vou pegar um ali para vocês verem, só um minuto. Esse aqui, ó, é o tipo de balancinho que é utilizado nesse motor. Não é um balancinho roletado. É um balancinho, ó, como vocês podem ver, é uma peça rígida ainda. Ela sofre um desgaste entre ela e o comando, às vezes por falta de óleo de má qualidade, e gera um tec batido, entendeu? Esse aqui é o balancinho mecânico, não é o roletado. O que acontece muito nesse motor aqui, galera, que a gente precisa abrir para dar manutenção. Às vezes a pessoa fica muito tempo sem trocar óleo ou usando óleo de má qualidade, acumula sujeira nessa peça aqui, ó, pescador de óleo, que é essa peça aqui. O que acontece? Ela não consegue puxar o óleo aqui, ó. Não consegue puxar o óleo, o que acontece? Dá pressão baixa de óleo no motor. Aí começa aquele barulhinho que você ouve lá em cima nas válvulas batendo. Falta lubrificação nessa peça aqui no balancinho. Aí fica tic, fica aquele batido lá em cima, entendeu? Por quê? Porque faltou lubrificação. Esse aqui é o casquilho dele que ainda usa, que é o casquilho de unha, entendeu? É uma unha que você pode observar mesmo. Esse motor aqui ainda é stand ainda, entendeu? Nunca foi retificado. Essa aqui é a bomba de óleo do motor. Vai na dianteira do motor ali, entendeu? Ela que é responsável por gerar a pressão de óleo. Essa parte aqui é encaixada lá no virabrequim e roda, entendeu? No que roda, ele gera pressão de óleo nesse furo aqui. Esse furo vai lá no motor, certo? E manda a pressão de óleo lá para lubrificar todo o sistema. Essas aqui são as galerias de óleo. Quando você olha ali, e ela fica aqui, ó. Entendeu? Essas são as galerias de óleos do motor. Essa aqui também é de alta pressão, que está para o virabrequim. E eu vou estar desmontando o cabeçote dele, fazendo outro vídeo para demonstrar para vocês o cabeçote desmontado, entendeu? Aqui no caso aqui nós vamos trocar aqui os pistões dele. O pistão dele tem que ser trocado na prensa, porque o pino do pistão aqui, ó, vocês podem observar, ó, ele não roda livre, ele fica prensado na biela lá para vocês, ó. Vou mexer o pistão para vocês, ó. Olha lá, ele não possui aquela trava aqui, ó. Ele é prensado na biela. Então olha pra vocês verem, ó. Não possui aquela trava que tem aqui igual nos outros carros. Ele é prensado aqui na biela. A gente tem que levar lá na prensa para trocar ele, ó. Não tem trava, tá vendo? Então trocar esse pistão aqui é bem complicado, galera. Tem que tomar cuidado na prensa para não quebrar. É um motor bem minucioso, mas é um excelente motor. Beleza, galera? É um vidinho rápido só para explicar para vocês isso. Se lembrar de algum detalhe, eu deixei aí na descrição aí. Valeu, galera. Um abraço a todos aí.